quebra dente. Sério? Total, Tem gente que quebra bruxismo Dormindo, de dentes, né? dormindo. Em um nível menos ou mais intenso, né? Os recados do corpo é simples, cara. Não tem complexidade nisso. Eu não sou um gênio, não sou nada. Eu só escutei e compreendi. Montei uma metodologia, algo nesse sentido, né? Bruxismo. O que seu corpo faz com bruxismo? Raiva, não é? Só que você tá fazendo isso de uma forma quando você dorme. O sono representa o inconsciente. Então, vamos ligar o ponto.